A Praça Encantada, um evento comemorativo ao mês da criança, será realizado pelo Sistema Fé Comércio, Sesc Senac, em parceria com a Prefeitura de Aracaju, contando com o apoio do governo de Sergipe. A repórter Selma Souza vai trazer mais detalhes. Selma, boa noite para você. Oi, Givan, boa noite a você, boa noite a todos que nos acompanham. Estou aqui voltando de fato a ser criança. Estou aqui com as meninas, a Valentina, com a Carol. Estão gostando da praça? Sim! Pois é, a criançada já chegou cedo para aproveitar toda essa programação que está sendo montada aqui justamente em comemoração à Semana da Criança, ao Dia das Crianças. Uma programação muito importante, muito legal, porque isso desenvolve a economia, isso desenvolve o turismo e também isso movimenta o Centro Comercial de Aracaju. Comigo aqui já o Fernando Carvalho, presidente interino da FEComércio, porque esse é o objetivo de fato, né? Boa noite. Boa noite, Selma. Boa noite, Gilvan, os estúdios, boa noite a todos os telespectadores da TV Atalaia. Realmente, esse é o objetivo, é uma iniciativa da Fé Comércio, em parceria com a Prefeitura de Aracaju, com total apoio do Governo do Estado, para trazer aqui as famílias, as crianças, né, para desfrutarem desse belíssimo cenário que foi instalado aqui, intitulado o projeto Praça Encantada, né, e para que as crianças possam vir aqui se divertir, participar de brincadeiras, desfrutar de tudo que está aqui instalado inteiramente gratuito para a população sergipana. Com isso, atraímos as pessoas, as famílias, para o centro de Aracaju, para a participação aqui na praça central da cidade, atraindo também consumidores para o comércio, que é um dos objetivos da Fé Comércio. Então, certamente, você vai ter um fluxo maior aqui na Praça Fausto Cardoso e no centro de Aracaju como um todo, contribuindo para o desenvolvimento do comércio central da cidade, fazendo esse resgate do nosso centro histórico. Você falou isso, muito importante, porque os pais acompanham, os pais também se encantam e aproveitam. Sem dúvida, todos nós fomos crianças um dia, né, e ainda nos maravilhamos com isso que está aqui, né? Criamos também, certamente, mais um cartão postal para a nossa cidade, né? As pessoas que vêm aqui, e hoje na época das redes sociais, todo mundo aqui faz uma foto, faz uma selfie, coloca nas suas redes, isso roda o Brasil, roda o mundo como um todo, e certamente será mais um cartão postal para a nossa cidade. Isso vem se somar a outros eventos que a Fé Comércio tem planejado, que já vai implementar ainda dentro desse mês. Teremos a Semana da Sergipanidade, de 24 a 29 de outubro, fazendo um resgate cultural e de estímulo a esse apego e do ufanismo mesmo de todo sergipano, de todo aracajuano, a nossa cidade, nosso estado. E culminando no final do ano com o Natal Iluminado, já consolidado no evento da nossa capital. Com certeza, é tão tradicional, a gente já vai sentindo um gostinho de como é que vai ser no final do ano, né? Sem dúvida. E este ano a Fé Comércio também, em parceria com o Governo do Estado, estará estendendo o Natal Iluminado não só para Aracaju, mas para outros municípios de Sergipe. Vamos certamente colocar isso como o maior evento natalino do nosso país. A Praça Encantada vai até quando? A Praça Encantada será durante todo o mês todo o restante do mês de outubro, até o dia 29 também. Vai se confundir junto com a Semana da Sergipanidade, cujos estandes, onde vai ter a participação aqui de diversos municípios, acho que 18 municípios do nosso estado, vão ter aqui suas barracas, trazendo sua culinária, seu artesanato, né, e a Brasel participando com alguns restaurantes aqui, fazendo comercialização de comidas típicas, todas elas servidas em pequenos pratinhos, vindo do artesanato de Santana de São Francisco. Coisa boa. Obrigada, presidente, pela sua participação. Está todo mundo convidado. Ó, tá todo mundo convidado para aproveitar aqui essa Praça Encantada que vai até o final do mês. É verdade, Selma. Parabéns a todos os envolvidos aí nesta homenagem às crianças. Obrigado, viu? Boa noite para você.